E aí galera, beleza? Carlinhos Arte mais uma vez com vocês. Fiz aqui uma lareira externa, beleza? Tava com o materialzinho aqui usado, ó. Esse tipo de chapa. Sobrou de uma obra, foi removido de uma obra. Aproveitei nesses dias frio, fiz essa lareira. A parte de dentro, 60 por 60. Essas bases aqui laterais tá com 15 centímetros de altura. Tranquilo? Aproveitando alguns materiais, ó. Cantoneiro usado. Aproveitar, né? Fiz a lareira ficar na parte do quintal aqui fora. Uma parte coberta. Os dias frios, fazer uma fogueirinha. Queimar uma batata doce. Fica legal. Fica essa dica aí, ó. Essa chapa aqui, na 265. O ideal mesmo seria mais de 3 mm chapa xadrez. Mas é o que eu tenho, estou aproveitando esse material. Beleza? Espero que tenha gostado aí. Facinho de fazer. Simplesinho. Os pezinhos também eu fiz com reforço parte de dentro. Espero que tenham gostado aí. Lareira externa. Depois a seguir eu vou colocar ela funcionando certinho. Colocar as linhas aqui e queimar. Tá bom? Tá cedo ainda, mais tarde. Faça a fogueirinha. E completa esse vídeo aí. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa seu like, seu comentário. Valeu, até a próxima se Deus quiser. Lareira pronta, o fogo aceso, só aproveitar a noite. Bem tranquilo, no jardim. Só tranquilidade. Esse é o esquema. Aproveitem bem, faça a sua lareira externa. Em dias e noites, coloque as madeiras para queimar, para se aquecer. Valeu, um grande abraço e até a próxima.